Oh my gentle Jesus, do you see those dogs? Me and Tekanina, we love those. Oh. It's something about the shows, make them take off their clothes like. Galera, vou compartilhar com vocês aqui uma outra versão do pack de texturas para GTA San Andreas, que são texturas de GTA V. Essa daqui é uma segunda versão de texturas, não é pack de ruas, é texturas que eu vou estar demonstrando aqui para vocês. Diferente de uma versão anterior a este vídeo, que eu já tinha postado, que alterava somente as texturas das gramas e tudo mais, de ruas e tudo de Los Santos, esse daqui é mais concentrado na região country e na região do deserto, na região desértica. Como vocês podem ver, ó, as ruas aqui de Los Santos estão originais, a maior parte dela, então não foi concentrado aqui a modificação, apesar que vai ter algumas ruas modificadas também em algum lugar que eu cheguei a ver aqui, mas vai ser mais para a região country mesmo, que aqui ó, já é a parte da vegetação, ó. Aqui já começa a modificação, olha só, metade aqui ó, original, do jogo original, né, que já é lá para, vai lá para Los Santos, Grove Street, que é a região urbana, ali onde tem os prédios, e daqui pra cá, ó, pra esse outro lado onde estou indo, já é a parte mais rural, ó. A vegetação aqui é diferente do pack que eu mostrei anteriormente, ó. Vocês já podem ver pelas rochas, tudo no chão, é totalmente diferente. É bem diferente, vocês podem achar parecido, mas é diferente. Tá bem diferente, olha só como tá bem legal, as rochas, as pedras, as gramas, a trilha aqui ó, por onde passa aqui os veículos, já é diferente, tá? Aí vocês podem estar escolhendo, vocês podem testar, ver e escolher, olha só como tá bem diferenciado da outra versão, vocês podem estar baixando as duas e ver. Deixa eu ver embaixo da água aqui. Ó, também foi modificado. Tá vendo, ó? Bem legal, né? Essas rochas estão bem realistas, ó. Olha só as rochas. Ficou muito legal mesmo. Então, é mais aqui. Região rural, aqui nessa parte, perto de Los Santos, aqui vai ter algumas áreas que não vão estar texturizadas ainda, e depois a região desértica que depois eu vou lá, ó. Deixa eu continuar só mostrando mais algumas coisinhas aqui, ó. Olha aqui, a grama já é diferente da do pack anterior de texturas, ó.
Mas como é GTA V, são todas parecidas mesmo, tá? Alguns lugares vão estar até igual, né? Porque eles acabam colocando os mesmos tipo, ó, a grama. Vegetação também muito variada. Aqui já tá bem mais verde aqui. Rochas, verde claro, verde escuro. Aqui também a modificação de vegetação, ó. Por aí vai. Entre as casinhas, tudo, ó, bacaninha. Ó, aqui as... Run on home, so I hope as estradinhas aqui, as... As passagens de veículo, a grama, a vegetação. Ficou muito bacana, ó, muito bacana mesmo. O parque é leve, né? Como o parque da versão anterior, esse aqui também é leve. Muito leve também. Então, você pode estar instalando aí no seu notebook ou... O PC da Xuxa aí, como o pessoal fala, ó. Aqui, ó, as ruas, como eu havia dito. Algumas partes vão aí ter ruas alteradas, né? Mais para essas regiões rurais mesmo. Lá para Grove Street não vai ter nada, não. Olha aqui a outra. Aqui eu acho que tá... Acho que aqui tá original, mas eu posso estar desativando... Opções para confirmar, ó. Texturas, ó. Desativar, ó. Acho que tá original, ó. Tá original aqui, ó. Tá vendo? É aqui que modifica, ó. Vamos ativar. Utilizem o mod Loader para poder instalar as texturas, tá? Se der erro, fica fácil você descobrir. Olha aí, ó. Ativando e desativando no jogo. Então aqui só algumas ruas mesmo, ainda não foi texturizado as gramas aqui, ó, só na perto das ruas. Aí vocês vão estar vendo aí. Olha aqui, ó, também já outro estilo diferente de grama, ó. Vai ficar bem legal. Bem diferenciado mesmo. Aqui já tá original, ó. Aqui, deixa eu ver. Não, aqui tá modificado, aqui em cima. Perto da praia de Santa Maria, né, ó. Eles modificaram também. Mas as ruas continuam originais. E olha aqui, ó. E aqui já é como se fosse lá para San Fierro, né? Sentido a San Fierro, ó. Vegetação aqui é das gramas. Todas modificadas. Aqui nós já temos uma grande variação também, ó, da vegetação e rochas. Bem variada os modelos de rochas, ó. Olha só isso. Tá bem legal. Estou indo a sentido ao Monte Chiliard. Olha só que legal. Até a areia aqui, ó. Tá diferenciado também. Tudo modificado. Tudo. Grama. Vegetação, rocha, ó, uma diferente da outra. Vegetação aqui também, aqui as gramas, ó, bem mais verde. Vamos ir um pouquinho mais rápido.
chega perto do Monte Chiliade, ó. Também foi modificado a textura do Monte Chiliade, ó. Chiliade, não sei. Olha só a textura das rochas, ó, como tá bem legal, ó. A trilha. Olha aí. A visão de cima do monte. As rochas aqui. Aqui a vegetação de cima do monte agora, ó. Tá muito sol aqui. Deixa eu ver se dá para visualizar melhor agora. Agora dá para visualizar melhor. Olha só como tá bem realista. Sujeira, cascalho, tudo junto, ó. Olha só. Olha só como tá o Monte Chiliade. Olha só que bacana. Muito legal, muito legal. E aqui já entra San Fierro. Também foi modificada aqui umas partes, olha aqui, ó, de San Fierro. Ah, as gramas. Aqui já é a área de San Fierro, ó. O centro urbano aqui, ó, continua original aqui, ó. Mas aqui na ponta aqui, nas laterais, deixa eu ver até onde vai. Aí eu acho que acaba por aqui. O resto se mantém original, ó. Só vai até aqui mesmo, até o Monte Chiliade. Aí fica original, tá? Ok. E agora vamos dar uma olhada aqui para finalizar. Aqui no deserto, que também é novo as texturas aqui, ó. Aqui do chão do deserto é novo. Deixa eu ver se dá para escurecer aqui o dia. Aqui, ó, a pista de pouso é nova, textura aqui das rochas, tudo nova, a areia do deserto aqui, as pistas as trilhas aqui dos veículos, ó, tudo modificado, ó. Vamos dar uma olhadinha aqui, as rochas também são novas, ó. Olha aqui, tudo novo. Ficou muito legal. Vou colocar mais de dia. Vou deixar mais de dia aqui. Vamos te ver aqui, ó. Olha aí. A região dos cactos. Olha só que bonito que tá, ó. Mistura de areia com grama, com tudo, ó. Tá bem legal. Olha, chega perto aqui das novas texturas das montanhas. Texturas aqui também, ó. Vamos ver aqui perto da área 51, olha aqui, ó. A areia também nova. O chão, ó.
continuando aqui a nova vegetação, né, do deserto, com o contraste do verde aqui das gramas, as rochas, pedras novas, estão muito legais. Olha só a variação de rochas, ó. Bem variado, ó. E por aí vai. Então é isso aí, galera. Quem quiser, ó, pode estar baixando aí no meu blog. Vai estar tudo separadinho aí bonitinho para vocês instalarem no mod Loader, que eu recomendo utilizar. Deixar o vídeo aí, tutorial do mod Loader, na descrição do vídeo para quem precisar, para poder estar dando uma olhadinha aí, ó. Só adicionar a pastinha e escolher qual pack aí lhe agrada mais, ó. Vocês podem até mesclar os dois packs juntos aí. Só ver o vídeo tutorial lá que eu dou uma noção melhor pra vocês aí, beleza, galera? Olha só essa rocha aqui, que bacana. Aqui no deserto, ó, tudo modificado. Só vai até aqui, ó. Olha aí. Uma outra área aqui, tá bem realista essa vegetação aqui, ó. Tá bem realista essa. Aqui também, ó. E é isso aí, galera. Beleza? Então, quem quiser, é só fazer o download aí no meu blog.